Que estranha forma de vida. Beatriz Rosário, olá! Muito obrigada! Que coragem! E do nada se fez luz! Que coragem! Parecia que estava a cantar noite! Que coragem, que coragem entrares aqui a cantar esse fado, ou não é? Não é por nada, mas eu acho que só o facto de estarmos aqui no Parque Eduardo VII é meio caminho andado para estar.